São imagens difundidas por um canal russo de televisão da Gazprom, próximo do Governo, que diz tratar-se de câmaras de segurança. A Euronews não pôde confirmar a veracidade das imagens, mas o certo é que o suposto incidente causou tensões diplomáticas ao mais alto nível entre Washington e Moscovo, que acusou o diplomata de espionagem. Para os Estados Unidos, no entanto, trata-se de um diplomata acreditado que se identificou de acordo com o protocolo e que foi atacado por um guarda russo à entrada da embaixada norte-americana. A Rússia descreve a situação de outra forma e diz que o homem tinha a cabeça tapada com um gorro e que saltou de um táxi correndo depois para a embaixada. Os norte-americanos dizem que os serviços de segurança russos intensificaram o assédio sobre o pessoal da embaixada com a intenção, explicam, de perturbar a missão diplomática. Mas para Moscovo é sabido por todos que o diplomata em causa é, na realidade, um agente da CIA. O resultado, um vai-vem diplomático de expulsões. Washington expulsou dois diplomatas russos a meio de junho e este sábado Moscou confirmou a expulsão de dois diplomatas, que acusa também de serem espiões da CIA.